Fala, galera, tudo bem com vocês? Vitor Troiac aqui. E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão se cuidando nessa quarentena? Estão passando bastante tempo em casa com a família. Espero que esteja tudo bem aí com vocês. Bom, e para aproveitar que a gente está em casa, eu separei cinco técnicas que você pode fazer aí na sua casa para tirar algumas fotos mais criativas. Então, vamos logo para isso aí. Vamos enrolar mais não. Todas essas técnicas aqui eu utilizo bastante, tá? São coisas que eu utilizo até para as formas profissionais, mas você pode fazer aí na sua casa. Então, a primeira é reflexo do celular. Você pega o seu celular, coloca na frente da lente da câmera. Você pode usar até mesmo o celular do seu amigo para te tirar esse tipo de foto. É bem simples. Só colocar o celular na frente da lente. Vocês podem conferir essa foto que eu tirei do Palácio Quitandinha. E que eu utilizei essa técnica colocando o celular na frente da lente. Ficou bastante legal, parece um lago, certo? Bom, o efeito número 2, também você utiliza o seu celular. Bom, e você pega a lanterna, pode ser do seu celular, pode ser uma lanterna comum, e você passa na frente da lente, que você vai criar essas formas ópticas de luz, que eu acho bem legal, fica bem diferente na foto. A técnica número 3, ela é bem fácil, você só precisa disso aqui, ó. Bom, só um óculos de sol, ela é bem simples. Você pega, coloca na frente da lente. Pode ser seu celular, pode ser da câmera profissional também. Fica bastante legal. E uma coisa que você pode usar é. Eu aconselho, se você tiver um óculos com lentes polarizadas, a foto com certeza vai ficar com um visual bem diferente. Ou uma lente amarronzada, né, esverdeada, vai criar um efeito bem legal. E a técnica número 4 é bem simples, você pega um isqueiro ou um fósforo e aí você passa na frente da lente para dar esse efeito de luz. Bem simples, bem fácil de usar, só ser criativo. E a número 5, técnica número 5. Você pega uma flor ou uma folha simples, só passar na frente da lente também para dar uma outra cor na sua foto, né? Buscar um tipo de cor. E você vai ver que vai dar uma diferença bem legal. Bom, e eu espero que vocês tenham gostado aí dessas técnicas que eu falei, né? São cinco coisas simples que você pode fazer, mas que vão dar uma diferença bem legal nas suas fotos, beleza? Bom, e a gente se vê aí no próximo vídeo. Valeu!